E então nós entramos no assunto. Se o Senhor dissesse, eu vou lhe atribuir 25 anos. Você não vai chegar a envelhecer, você poderá ir, eu vou lhe atribuir 25 anos sobre a terra. Você tomaria desde o nascimento até 25 anos, ou desde 25 até 50, 50 até 75, ou 75 até 100. Agora, qualquer homem a quem foi atribuído algum tempo sobre a terra, certamente seria uma coisa muito irracional se ele não passasse esse tempo a serviço de Deus. Não me importa o que ele faça. Agora, se você vai ser um conquistador de mulheres e assim por diante, seria melhor você tomar aquela idade jovem, aqueles primeiros 25, está vendo? Se você vai ser um carpinteiro, um mecânico ou algo assim, seria melhor que você tomasse o segundo 25, está vendo? Então eu estava pensando acerca de... E eu? Onde tomarei? Eu tomaria os 75 até 100. Eu seria mais inteligente, mais sábio. Eu estaria mais firmado. Eu saberia mais acerca do que eu estou fazendo. Eu estou 8 ou 10 anos mais velho do que a última vez que eu estive no exterior. Eu não salto para dentro como se eu estivesse matando cobras. Eu saberei mais acerca disso, está vendo? Eu sei mais. É exatamente como um cão de caça de mão pelada brigando com uma mão pelada, está vendo? Você sabe a respeito de como apanhá-lo. Não salte aí dentro. Arranha você. Conheça as suas artimanhas e observe o que ele faz. E nós aprendemos mais acerca do inimigo. Portanto, nós temos que descobrir todas as suas técnicas e como ele se aproxima e o que ele faz e aprender os seus socos. Então você está treinado para entrar nele, está vendo? Portanto, eu creio agora, eu disse para a esposa, eu creio que eu estou em melhor forma agora do que eu estava quando eu tinha 40 anos de idade. Está vendo? E eu tenho 54. E eu creio que se eu viver e ainda puder ir de um lado para outro como eu posso agora, quando eu tiver 100, se Jesus tardasse tanto assim, eu estaria em melhor forma então do que eu estou agora para ir. Está vendo? Porque você saberia mais a respeito. Você saberia mais a respeito do que fazer. E como lidar com isso? Como lidar com a situação? Tome uma porção de pessoas agora, se elas vão ser operadas. Dizem que um médico novo que formou-se recentemente e acabou de sair da escola de medicina, ele nem ainda fez uma operação. Deixe-o fazê-la. Oh, no, you say, let's do it. Not that guy. No, sir. Yet. No, indeed.
Oh, não! Você diria nada feito. Esse sujeito, não. Não, senhor. Ainda não de verdade. Eu não quero que ele enfie nenhuma faca em mim. Bem, eu prefiro ir aqui e arranjar o fulano. Eu ouço dizer que ele tem feito muitas operações. Ele sabe fazê-las. Isso mesmo, está vendo? Esse é o objetivo. Você pensa nisso, porém, o que me diz dessa alma? Eu quero alguém que saiba onde eles estão e conheça a estrada, que a tenha percorrido. Sim, de fato.